Foi difícil entender que o muito dura pouco, e às vezes o pouco faz muita gente feliz. E aí galera, firmeza total, começando pra mais um vídeo aí. Dessa vez aí a gente vai lavar o Voyage ali, meu pai vai lavar o Voyage aí, vamos acompanhando o vídeo aí. E pai, manda um salve pra galera aí. Aí, um salve galera. E é isso aí, mano, a gente vai lavar o carro aqui, acompanha o vídeo aí, vamos deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho aí pra receber todas as notificações de vídeo. E é isso aí, mano, vamos que vamos. Just pain when you felt it all. Oh, something tells me that I.